Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam muito bem-vindos ao canal Elétrons Livres. No vídeo de hoje, vocês vão aprender como construir o bracelete do projeto Luva do Poder. Peço que vocês se inscrevam, curta, comente e compartilhe. Para construirmos o bracelete, primeiramente precisaremos de uma folha em branco e vamos desenhar um retângulo. Nesse retângulo, as medidas deverão ser 24 por 10. Após desenharmos o retângulo, deveremos também fazer esse desenho no retângulo para posteriormente estarmos cortando e assim criando o molde do bracelete. Após cortado, o papel deverá ficar dessa forma. Vocês deverão cortar uma placa de EVA com as dimensões 24 por 10 e em seguida deverá colocar o molde que foi cortado em folha de papel ofício em cima da placa de EVA. Para fixar melhor, eu vou utilizar esse alfinete. Agora, com o molde de papel ofício fixado na placa de EVA, vou recortar com estilete. Após recortado, o molde deverá ficar dessa forma aqui. Depois de cortado o bracelete, devemos recortar dois pedaços de velcro. Dessa forma aqui. Ó, para estarmos fixando no bracelete, dessa forma aqui, ó. Essa parte vai afinar aqui e a solta vai ficar aqui assim, ó, para poder segurar. Pessoal, agora devemos fazer uma marcação dessa forma aqui, ó. Marcar aqui assim, de caneta mesmo, para sabermos onde vamos colar o velcro. Do mesmo lado aqui embaixo também vamos colocar aí dois pontos de velcro para ficar bem fixado o bracelete. Pronto, já sabemos que vai ser aqui. Vamos colocar um pouquinho de cola quente. Um pouquinho assim. Rapidamente vamos pegar o velcro e colocar aqui. Ó. Apertar bem. Agora o mesmo processo do outro lado. Agora é só esperar secar um pouquinho. Para ficar uma melhor fixação, vamos colocar aqui grampos. Dois grampos já é o suficiente. Já ajuda a cola quente a fixar melhor o velcro e não corre o risco de soltar fácil. Agora vamos fazer o mesmo procedimento do outro lado. Vamos fazer uma marcação aqui, ó, dessa forma aqui. Assim a gente sabe onde vai ficar o ponto da cola quente. Bota um pouquinho de cola quente agora. Coloca o velcro. Vamos também passar aqui, colocar dois grampos para melhorar a fixação. Bom, e assim é que vai ficar o bracelete. Depois de montado, o bracelete deverá ficar dessa forma no antebraço. Bom pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Agradeço muito a sua atenção. Peço que vocês se inscrevam, curta
comente e compartilhe.